Olá, amigos da TV Maracanã. Está começando mais um Conexão Democrática. E o convidado de hoje é o vereador Capitão Martins. Vereador, pelo seu segundo mandato, destaque na Câmara Municipal. E vem aqui aos nossos estúdios nos prestigiar com esse bate-papo semanal. Capitão, seja bem-vindo à TV Maracanã. Eu estou muito feliz de estar aqui com você na TV Maracanã. Obrigado, juntamente com toda a sua equipe, para que a gente possa expor um pouco das nossas ideias e que isso possa acrescentar alguma coisa boa para o crescimento do nosso município. Capitão, o senhor é uma representação dentro do Parlamento de Maracanaú. Eu acompanho isso. E eu queria que o senhor fizesse a exposição, né, qual os projetos que o capitão, né, trouxe, reivindicou para Maracanaú, quais foram as suas frustrações que o senhor tem diante do Parlamento. Eu queria que o senhor fizesse inicialmente essa exposição do mandato do capitão Martins. Primeiro, eu não tenho nenhuma frustração em ser político, em ser vereador. Pelo contrário, eu amo ser vereador. Porque, professor Santos, o vereador é aquele parlamentar mais próximo dos munícipes, né? Claro que tem o prefeito da nossa cidade também, mas ele tem as suas atribuições, o dia a dia, né? Às vezes não é tão fácil encontrar o prefeito, pelas suas funções, pelas suas missões, como o vereador que está no dia a dia da nossa cidade. Então, me sinto feliz em ser vereador e poder contribuir de alguma forma para o crescimento da nossa cidade, do nosso município. Me sinto muito à vontade. Em relação ao trabalho do Capitão Martins no Parlamento, eu destacaria como os mais importantes três grandes projetos. Né? A começar pelo projeto de Bem com a Vida, que é um projeto remanescente do Corpo de Bombeiros. Todos os maracanauenses sabem que há 16 anos atrás trouxemos de Fortaleza, onde iniciou um projeto de atividade física para os idosos, a ideia surgiu lá, e nós trouxemos aqui para Maracanaú, o Capitão Martins. O senhor não era vereador? Não era vereador. Ainda era subtenente da ativa do Corpo de Bombeiros, na época. Certo. Né? E nós tivemos a oportunidade de montar o primeiro grupo, o segundo, até o projeto chegar a mais de 3 mil pessoas no início. Foi um grande projeto onde nós tivemos grandes experiências, né? Porque os idosos têm muito a ensinar. Mas também, no último pleito, nós tivemos alguns problemas dentro do Corpo de Bombeiros, e por isso eles nos afastaram do projeto que a gente já vinha coordenando há 16 anos. Alguns bombeiros, amigo meu, foram transferidos para o interior, né, como castigo por apoiarem o Capitão Martins. Então, pelo Capitão Martins pertencer à base do Roberto Pessoa. Esse problema é um problema também político, né, capitão? Né? É um exatamente, se transformou num problema político que acabou também se transformando depois em perseguição a alguns amigos meus. Né? Não foi um nem dois, acredito que uns 8 ou 10 bombeiros foram... Que faziam parte diretamente do projeto. Que eram monitores e que também me apoiavam politicamente. Certo. E não apoiavam, na época, o candidato de oposição. Né? E pelo motivo de eu pertencer à base política do prefeito Roberto Pessoa e apoiar o Firmo Camusa para prefeito, então houve esse rompimento. Hoje, né, depois de 2 anos desse rompimento, esse centro já é uma realidade. É um sucesso, o projeto de Bem com a Vida. Claro que esse é um projeto municipal, porque ele se municipalizou, né, mas também é um projeto que tem a ajuda de muitos parceiros, de muitos voluntários que nos ajudam. Capitão, agora nós vamos falar sobre eleição em 2014. Eu queria que o senhor assistisse aqui, junto com a equipe da TV Maracanã, uma entrevista sua, que o senhor concedeu à nossa repórter lá na Câmara Municipal.
Realmente o governo Cid Gomes, há 10 anos, deu as costas para o Maracanaú. Foram 8 anos da administração do Roberto Pessoa e 2 anos da administração do Firmo Camus. Tudo o que foi construído em Maracanaú foi com recursos do município ou recurso federal. Porque o governo do estado, como eu disse anteriormente, nada fez para ajudar nós maracanauenses. Quanto à vitória que nós acreditamos do senador Eunício Oliveira no próximo dia 26 de outubro, será muito importante para o nosso município. Primeiro, pelo fato do nosso ex-gestor, ex-prefeito, ex-deputado, que muito fez por Maracanaú, que é o nosso querido Roberto Pessoa, que ele é o vice do Eunício. Então nós vamos ter em Maracanaú, pela primeira vez, não um vice-governador, mas um governador, que irá ver com bons olhos os principais problemas que nós temos para a nossa população. E uma das coisas que eu desejo que o Roberto peça ao nosso futuro governador Eunício Oliveira é o saneamento básico do nosso município, porque somente 50% das casas de Maracanaú têm saneamento básico. Capitão Martins, o senhor assistiu aí. E agora, nós sabemos que o governador é o Camilo Santana. E o que o senhor espera agora, né, desse novo governador, o governador do PT? Será que o governador Camilo Santana vai ter uma boa relação com o governo municipal? Será que ele vai manter as arestas que existia por ser um homem ligado aos Ferreira Gomes? Eu queria que o senhor fizesse uma explanação sobre a sua opinião, logicamente. Reconheço a vitória no estado do Ceará, do futuro governador Camilo Santana. Eu espero três coisas do Camilo Santana. Três. Eu acho que se ele fizer isso aí, eu me sinto contemplado. Primeiro, não guardar mágoa, né, do povo maracanauense que deu essa votação a Eunício Oliveira, não pelo Eunício em si, porque eu acredito, como votei nele, que seja uma boa pessoa. Mas essa votação foi um reconhecimento do grande trabalho que o nosso ex-prefeito Roberto Pessoa fez em Maracanaú. Então, o voto do Eunício aqui na nossa cidade foi por conta do trabalho do ex-prefeito Roberto Pessoa, grande líder político no nosso município e também no estado do Ceará. Eu faço aqui uma ressalva, eu não acredito que isso seja possível, é um sonho meu. Primeiro porque se o Camilo Santana tiver ou tivesse essa intenção, eu acredito que só se ele tivesse uma independência muito grande em relação à família dos Ferreira Gomes, porque eles não deixariam, os Ferreira Gomes não deixariam de forma alguma essa aproximação, mas que não fosse levado para o lado pessoal, como foi levado nessa grande disputa política Roberto Pessoa e Ferreira Gomes, que só quem perdeu foi o nosso município. Segundo, o primeiro, aparar as arestas e que Maracanaú pudesse ter uma nova relação com o governo do estado. Segundo, que o Camilo Santana pudesse cumprir as promessas dele no estado do Ceará, mas aqui, particularmente, em Maracanaú. Eu vou citar aqui duas obras que não foram concluídas pelo governo Cid Gomes. Uma delas é a Policlínica, que fica na Pajuçara, que certamente iria desafogar muito as filas do Hospital de Maracanaú. As obras, agora nas eleições, elas iniciaram novamente, estavam paradas. E vamos voltar agora para ver se eles continuam, né, tocando aquela obra da Policlínica. Só para dar essa informação ao senhor. E a segunda obra, que ele não concluiu, que seria muito importante para a nossa juventude, é a Praça da Juventude, que fica ali na entrada do conjunto Acaracuzinho. Né, hoje ela está tomada pelo mato, né, inclusive foi motivo de debate na Câmara Municipal, porque, segundo o governo estadual, a obra não tinha sido concluída, porque o ex-prefeito Roberto Pessoa tinha deixado de entrar com uma contrapartida de cento e poucos mil reais. Eu
fui pegar documentos como vereador da base para provar de que a única coisa que o Roberto Pessoa tinha prometido para a construção da Praça do Juventude, da Juventude no Conjunto Acaracuzinho, era a doação do terreno, que inclusive um dos melhores terrenos que nós temos em Maracanaú, que na época da doação ele foi avaliado em mais de R$1 milhão. E ele deixou essa obra ser tomada pelo mato. Então, se o Camilo pudesse concluir essas duas obras em Maracanaú, seria um grande passo para ajudar o nosso município. E, finalmente, a terceira coisa que eu espero do futuro governador Camilo Santana aqui para Maracanaú é que ele ajude a saúde do nosso município. Capitão, o governador eleito Camilo Santana teve 40 mil votos em Maracanaú. O que é que o senhor acha? Esse grupo pode ter nascido aí uma oposição, um grupo de oposição ao governo Firmo Camurça? Ou pode ter sido também a onda 13 lá, 13 cá? Então tem todo um contexto. O senhor concordaria comigo que isso é um contexto geral? Ou está nascendo em Maracanaú, já nasceu em Maracanaú, um grupo de oposição? Santos, esses 40 mil votos que o governador recebeu em Maracanaú, Camilo Santana, no meu ponto de vista, ele foi uma soma de diversos fatores. Não foi um fator só. Primeiro, eu posso citar alguns aqui. A oposição, claro, Maracanaú tem uma oposição, ainda do meu ponto de vista, desorganizada. Então, grande parte dessa votação foi influência do presidente Lula e da Dilma, 13 lá e 13 cá. Não pode pensar, nem eu, nem você, nem ninguém, de que 40 mil votos que o Camilo Santana tirou em Maracanaú são 40 mil votos de oposição. Né? Não vejo, mesmo com o apoio do governador, assim, grandes nomes que possam concorrer a uma eleição para prefeito aqui no próximo pleito. Nas redes sociais já levantam a questão da volta do ex-prefeito Júlio César. Santos, com todo o respeito que tenho ao ex-prefeito, ex-deputado, um grande homem público, Júlio César, né, que administrou o nosso município por 16 anos, através de um grupo político, eu não acredito que ele, a pessoa dele, particularmente seja candidato a prefeito no Maracanaú. Porque o povo de Maracanaú mostrou na eleição passada, quando o Júlio concorreu, de que não queria o Júlio César na administração, nos destinos do nosso município. Eu acho que essa pretensão talvez possa ter do Júlio César filho. Do Júlio César pai, eu acredito que mais não. Talvez eu não tenha mais interesse em concorrer à eleição aqui no Maracanaú. Claro que eu estou falando por mim, esse é o que eu penso. Mas só quem poderia lhe responder isso era o próprio Júlio César pai, né? Capitão, nós sabemos que 17 vereadores votaram em Aécio Neves. O senhor foi à tribuna, fez o seu pronunciamento, colocando algumas questões, não é? A sua convicção, por que votou no Aécio. E quando o senhor sai da tribuna e senta na sua cadeira, o vereador Daniel disse que o senhor estava sendo pessimista. Santos, eu assisti o debate com você do querido companheiro, meu amigo Daniel. Né? Ele disse até se não me falha a memória, entrevista aqui nesse mesmo local, de que, me conserte se eu tiver errado. Pois não. De que, primeiro, o prefeito Firmo Camurça tinha deixado os vereadores à vontade. Eu não acho que o prefeito Firmo Camurça foi responsável pela decisão dos 17 vereadores da Câmara, de 21 vereadores, 17 apoiarem Aécio Neves, do qual eu me incluo nesse 17. Pelo contrário, o prefeito Firmo Camurça apoiou a Dilma
pediu os vereadores para que apoiassem a presidente, a candidata a presidente Dilma Rousseff, que era a sua candidata oficial. Ele não induziu nenhum vereador, pelo menos, isso não chegou nos meus ouvidos, nem fui convidado por ele e nem pelo ex-prefeito Roberto Pessoa para uma reunião que esses 17 vereadores tiveram com Tasso Gereissati lá em Fortaleza. E iam aqueles que tinham a tendência no segundo turno de apoiar Aécio Neves. Eu, a Margareth já votava e sempre foi uma defensora, sempre gostou muito da postura do Aécio e isso também me influenciou bastante. E votei no Aécio também, apoiei o Aécio, não foi por conta do Firmo, porque o Firmo votou na Dilma, nem do Roberto, porque pelo Roberto eu votei no Eunício. E eu votei mais por uma questão de consciência própria, por querer votar, por acreditar numa mudança, que eu ainda continuo acreditando que é necessário. Eu até soube, depois nos bastidores, que o vereador Daniel havia dito que, porque não entendia por que eu estava sendo pessimista em relação à questão da futura administração, que na verdade não é futura, é uma sequência. A presidente Dilma ela não foi eleita para ser presidenta, não. Ela foi reeleita, como eu já disse anteriormente, é para dar uma continuidade ao trabalho que ela já vem fazendo. Então eu não acredito. Eu acho que o vereador Daniel é que está sendo otimista demais. E ele falou isso lá na Câmara antes das três pancadas que a Dilma levou agora no Congresso, ontem e anteontem. Capitão Martins, a TV Maracanã faz ao vivo todas as sessões da Câmara. E o nosso papel é levar discussões também daquela casa através do Conexão Democrática e esse programa. Nos bastidores da Câmara, um grupo de vereadores hoje já defende o retorno de 21 vagas para vereadores. Porque nós sabemos que em dezembro de 2012, a Câmara votou para 17 vagas. Eu gostaria de saber do senhor qual a sua opinião sobre o assunto. Se o senhor defende 21 ou 17. Existe realmente essa conversa nos bastidores da Câmara e está muito forte. Existe inclusive alguns vereadores se reunindo já para entrar com um projeto de lei, a mudança orgânica, para aumentar o número de cadeiras da Câmara Municipal para 21 vereadores. Para que se entenda quem está me escutando, atualmente a Câmara Municipal tem 21 vereadores, mas já foi votado anteriormente a esta legislatura para que a próxima Câmara, que vai ser eleita daqui a 2 anos, 2016 exatamente, ela seja composta de 17 vereadores. Portanto, 4 cadeiras a menos do que a gente tem hoje. Esses 17 não foram votados por essa legislatura. Esses 17, essas 17 cadeiras da Câmara Municipal foram votadas pelos 13 vereadores do pleito passado, do qual eu fui detentor de mandato nesse pleito, onde eu obtive êxito no meu primeiro mandato. Santos, assim, para responder a sua pergunta bem diretamente, eu sempre fui a favor nem de 13, como eu fui eleito no primeiro mandato, e nem de 21 vereadores, porque eu acho um número muito grande de vereadores para um município pequeno como Maracanaú. Então, 17 fica o meio termo, porque nem 13 e nem 21. Então, portanto, 17 vereadores é um bom número. Basta lembrar que existem algumas câmaras municipais que são muito maiores do que Maracanaú e que têm um número de vereadores muito menor, como Caucaia, por exemplo. É um município que territorialmente é enorme, que lá tem uma população maior do que Maracanaú, o maior número de eleitores, e o número de vereadores lá é menor.
Por que que eu concordo em 17? Primeiro porque eu já votei, né? Então, desfazer o meu voto não seria nenhum problema não, mas eu continuo acreditando que 17 seria melhor para o município. Basta você lembrar, Santos, que nestes 2 anos, porque a atual legislatura, né, os vereadores, nós temos 2 anos de mandato. Eu estou com 2 anos neste mandato. No primeiro ano de mandato, de 21 vereadores atualmente, quando foi no final do ano passado, porque quando a prefeitura manda o duodécimo para a Câmara, que esse duodécimo não é gasto até dezembro, é constitucionalmente o presidente da Câmara tem que mandar um ofício devolvendo esse dinheiro para a prefeitura. Então, com 21 vereadores, nós devolvemos ano passado para a prefeitura para retornar através da saúde, para retornar através da segurança, e a prefeitura possa usar esse dinheiro de outras maneiras em benefício da comunidade, nós retornamos R$1.300.000. E este ano, que é o segundo ano desse mandato, está previsto para retornar para a prefeitura novamente mais de R$1.000.000. Os números exatos ainda não foram fechados, mas já está certo que a Câmara Municipal, aliás, vai devolver para os cofres municipais, que vai retornar para a população, através de serviço, mais de R$1.000.000. E isso, certamente, nós iremos devolver no próximo ano e no último ano do nosso mandato. Isso, lembrando, Santo, com a Câmara de 21 vereadores. Imagine com 17 vereadores. Quanto é que a gente não poderia devolver para a Prefeitura de Maracanã para que pudesse ser retornado através de serviço para a nossa população? Então, aumentar o número de vereadores, certamente, não aumenta muito a representatividade, como se alega, né, algumas pessoas que são favoráveis aos 21, em benefício para a população, não. Porque o município de Maracanã é um município territorialmente pequeno, e o Roberto Pessoa, basta lembrar, que ele administrou o município de Maracanã com 13 vereadores. Não foi nem com 21 que nós temos atualmente, foi com 13. E ele conseguiu fazer uma boa administração. Hoje o prefeito de Maracanã administra o município de Maracanã, que tem uma Câmara Municipal que tem 21 vereadores. Né? Eu acho, particularmente, é uma opinião minha, respeito a opinião de quem vota nos 21, mas eu continuo com a minha posição de 17 vereadores, que seriam suficientes. E corro até o risco que, com 17 vereadores, reduzindo o número de vereadores na Câmara Municipal, ficar fora do próximo pleito. Porque se tem 21, já cogita-se e matematicamente os números mostram que vão ficar 4 vereadores do atual pleito fora. Fora os que ficam fora naturalmente em qualquer eleição. Normalmente, a renovação da Câmara Municipal é em torno de 50%. Naturalmente, já fica 4 vereadores que hoje estão na bancada fora. Não na bancada, mas de todos os vereadores. De todos, né, os vereadores. Tivemos 1 milhão de acessos no nosso site no ano, no primeiro ano da TV Maracanã. Nós temos que agradecer também a vocês. Vocês da Câmara, né? Todos lá, aqueles que nos apoiam, mesmo aquele que não tem vereador lá, que não cita o nome da TV Maracanã no seu pronunciamento, não dá um bom dia à TV Maracanã, mas nós aceitamos isso. O povo está lá vendo. O povo está assistindo o que acontece na Câmara Municipal. Então, o senhor é um dos que defende, é um que dá força, né? Um que parabeniza a TV Maracanã, e nós temos que agradecer. Então, meu muito obrigado, e eu gostaria que o senhor fizesse as suas considerações finais. A população de Maracanã é que ganha com o trabalho de vocês, né? O trabalho jornalístico, o trabalho de divulgação do que o vereador que foi votado no bairro está fazendo na Câmara Municipal. Isso é muito importante, porque rotineiramente as pessoas não saem de suas casas para ir até a Câmara Municipal escutar o pronunciamento ou fiscalizar o que o seu vereador está fazendo. Mas vocês estão fazendo esse papel. Vocês estão levando o debate da Câmara Municipal, né, in loco, para que toda a população de Maracanã, do estado do Ceará e do mundo possa ver o que está acontecendo aqui na Câmara Municipal de Maracanã. E através desses debates, eles enriquecem muito o discurso político.
né? É muito importante para o município, vocês são pioneiros nesse trabalho. Então não é somente a Câmara Municipal que agradece, eu falo em nome aqui da Câmara, que não estou representando ela aqui, mas falo em nome de todos os vereadores, por essa oportunidade que você está dando, né, da gente poder falar um pouco do nosso trabalho. Como eu falei aqui anteriormente, quem ganha é o povo de Maracanã. Então vocês estão prestando um serviço maior, talvez até do que vocês possam imaginar, né? E essa TV tem crescido muito. TV Maracanã, ela tem crescido muito. Eu fiquei impressionado quando eu cheguei aqui nos estúdios, né? E vi aqui os equipamentos que vocês têm e o profissionalismo que vocês tratam com a imprensa, né? Porque é muito importante o trabalho de vocês. Que depender de mim, do vereador Capitão Martins, para que vocês continuem esse trabalho tão belo, maravilhoso e que se diga que independente, porque vocês são hoje uma TV independente, é importante que tenha isso no município para que se tenha equilíbrio político, né? Vocês trazem aqui vereador da situação, vereador da oposição. Eu tenho certeza que vocês terão muito trabalho aqui durante esses 2 anos, por conta, talvez, da maior campanha política que será feita na história do Maracanã. Esses 2 anos ainda, nós teremos ainda grandes novidades. Eu tenho certeza que, dentre essas novidades, a TV Maracanã estará sempre de forma imparcial, sempre de forma transparente, transmitindo para todos os maracanauenses o que está sendo feito e realizado politicamente aqui no município de Maracanã. Então, importante, parabéns, conta com o meu apoio. Eu que agradeço, muito obrigado. Continue conectado na nossa TV, www.tvmaracanã.com. Espero você na próxima semana.